Hipófise, você sabe o que é? É uma glândula que ela é conhecida como a glândula mestra. Ela recebe impulsos nervosos de uma outra região que chama hipotálamo, e por meio desses impulsos ela controla uma série de outras glândulas de todo o corpo. O que muita gente não sabe é que o tumor na hipófise é comum entre homens e mulheres. É a terceira causa de atendimentos em consultórios neurológicos. A boa notícia é que esse tipo de tumor quase sempre é benigno. Mais de 95% desses tumores, eles são benignos, a maioria deles não são produtores de hormônio, e existem os outros que são produtores de hormônios, que são os secretantes, que normalmente também são benignos na maioria das vezes. Como descobrir um tumor na hipófise? A gente pode ter sintomas múltiplos de deficiências hormonais, como queda de cabelo, indisposição, disfunção erétil nos homens. Esse é um tumor que pode ser silencioso ou que os sinais podem passar batido. A Leizimar, que o jornalismo da Record tem acompanhado, descobriu o tumor na hipófise quando foi tirar a carteira de habilitação. Eu descobri que eu não estava enxergando quase nada do olho esquerdo. Estou enxergando 10% só. Aí o médico já pediu, porque ele viu que o meu olho não tinha nada, que poderia ser um tumor de hipófise. E foi isso que aconteceu. Acontece de ter compressões de estruturas importantes pelo crescimento tumoral, como, por exemplo, os nervos ópticos e o paciente começar a perder uma visão, mesmo que não tenha um efeito endocrinológico importante, que inclusive a maioria dos tumores hipofisários, eles não são produtores de hormônios. O caso dela é cirúrgico. Depois de um ano esperando a vaga pelo SUS, a dona de casa decidiu fazer uma vaquinha para conseguir pagar os 60 mil reais da cirurgia. Mas o médico explica que muitos casos podem ser tratados com medicação. A maior parte dos casos, eles não são cirúrgicos, né? Principalmente aqueles casos que a gente descobre em um exame de rotina por outro motivo, esses tumores eles vão desaparecer, na verdade eles vão ficar silenciosos, vão parar de produzir hormônio dentro de 7 anos, a maior parte deles. O paciente que vai para a indicação de um tratamento cirúrgico é porque ele não tem uma opção de tratamento não invasivo clínico com medicamento. Às vezes está perdendo a visão. A medicina ainda não conhece uma causa exata do que pode provocar um tumor na hipófise. Já tentaram associar vários fatores ambientais, a fatores como cigarro, uso de celular, consumo de industrializados, mas a gente não tem nenhuma relação comprovadamente que seja diretamente ligada ao aparecimento do tumor.